trabalhei com paisagismo e eu pinto assim há muitos, muitos anos. E eu senti que eu tô num momento que eu amadureci com o meu trabalho de pintura e eu fiquei com muita vontade de apresentar ele. Quando eu faço o jardim, eu penso nas flores, na cor, na profundidade, na luz que entra para a escolha das espécies. E quando eu faço uma pintura, também eu faço esse mesmo raciocínio. Eu penso em como eu vou encontrar a luz, de que forma... Já estamos todos aqui. Vamos lá? Vamos. Ah, eu acho que ele desmudou. Queria dar boa noite para vocês. Sejam super bem-vindos. Eu estou super feliz de receber vocês nessa individual, nessa forma diferente. E vai ser um grande prazer mostrar os trabalhos e poder falar sobre eles. Essa é a minha primeira individual. Eu sempre trabalhei como paisagista, como florista, e sempre pensei no cliente quando fazia os trabalhos. Dessa vez, na pintura, eu penso num caminho que eu vou buscando e vai acontecendo à medida que eu vou trabalhando. E esse processo é muito instigante, é muito incrível. Eu estou muito feliz, enfim, de estar mostrando esse trabalho de artes plásticas agora para vocês. A arte, para mim, é um processo de descobrimento, de muito comprometimento e de muita paciência, que pode sempre trazer umas descobertas novas, enfim, é sempre um prazer muito grande. E eu trabalho com paisagens, e as paisagens, eu brinco com horizontes, eu busco, assim, até dei o nome dessa exposição, Quietudes, porque a ideia é que a pessoa vai entrando dentro dos horizontes, como a minha viagem, né, que os horizontes vão se sobrepondo e as pessoas todas falam que sempre cria uma sensação de paz, de calma, né? O que as minhas pinturas geralmente transmitem e que eu sinto. Enfim, é isso. A gente queria convidar vocês para fazer um tour. A gente vai fazer um tour em 3D para vocês darem uma olhada nessa galeria virtual. Bom, boa noite, Fernando. Esther. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Um pouco sobre a exposição. Bom, eu vou mostrando aqui como funciona. Então, quando eu amo assim, o não saber o que vai acontecer. Quando eu entro dentro do processo e eu deixo o próprio processo me guiar para dentro do mistério. E eu nunca sei em que condição o trabalho vai terminar. E isso é realmente mágico, né? Uma coisa assim que a gente vai entrando e vai sentindo e... Enfim, é muito maravilhoso. E é sempre uma surpresa
que me deixa muito curiosa e me faz ver alguma coisa que não havia imaginado antes. Então, como... Então, vou mostrar aqui um pouco... uma visão um pouco geral da exposição, da versão virtual da exposição. Né? E Fernando pode ir falando um pouco. É bom, tem muitas coisas para falar, né, a respeito da exposição por causa dessa ideia. Sim. De paisagem e quietude. É um título muito, muito feliz, muito bem escolhido, porque a paisagem, tal como ela surgiu durante a Renascença no Ocidente, porque antes a paisagem aparecia lá em Roma, mas era uma outra coisa, não tinha a ver com o ponto de vista do registro de um determinado território, né? Como vai acontecer a partir da Renascença, né? E, na verdade, quer dizer, a possibilidade da paisagem é viabilizada pela invenção da perspectiva na Renascença. E a perspectiva depende do horizonte, que todos nós sabemos que ele nos dá uma noção de equilíbrio. Tem vários processos na história da arte que até podem parecer engraçados, mas, por exemplo, o Mondrian cortou relações com o Theo van Doesburg, que eram parceiros no neoplasticismo holandês, porque o van Doesburg introduziu a diagonal, e a diagonal para o Mondrian, que era teosofista, era um fator de inquietação, um fator de perturbação de uma ordem que só nos transmite uma linha do horizonte bem assentada. Toda a perspectiva ocidental depende dos pontos de fuga que tem por referência a linha do horizonte. Então, falar de paisagem, no caso da experiência que Esther está nos propondo aqui ao ver a obra dela, e de quietude, tem tudo a ver. Não precisa estar diante de um quadro. Senta na beira-mar ou num lugar alto que você possa contemplar a vastidão do mundo, né? Isso mensura a nossa escala dentro desse espaço e nos faz sentir uma certa paz. É lógico que o Turner, por exemplo, as paisagens do Turner não são propriamente isso, porque ele registrava, pintava tempestades e tudo isso. Mas, de qualquer maneira, quer dizer, a paisagem representa essa quietude aí. A Esther, vocês podem reparar que a pintura da Esther, das paisagens da Esther, parece ter um único observador, a própria artista, que se encontra fora dos quadros. Ela nos dá a ver o que ela está vendo, mas ela não se inclui na cena, nem inclui ninguém na cena como uma escala, porque é uma experiência, como ela bem disse, não tanto de registrar tal como é verossímil tal paisagem em relação ao lugar onde ela se baseou para fazer. Ela não está preocupada em retratar a paisagem. Hoje a fotografia faz isso. O que ela faz é o contrário, é colher a paisagem que só ela pode colher através da experiência dela e por meio da pintura que ela faz. Por exemplo, é claro que nós aqui, cariocas, vendo, por exemplo, essa paisagem que está aqui em nossa frente, é impossível não associar e não associar com legitimidade que nós estamos vendo a Pedra da Gávea, por exemplo. Mas a intenção dela não é... Não, é uma Pedra da Gávea, mas aí tem uma cachoeira, tem os horizontes lá no fundo que se sobrepõem. É uma coisa meio... Não é um retrato da Pedra da Gávea. É a presença... É uma reconstrução da história. A releitura dessa coisa. Então, não se pode ver esses trabalhos do ponto de vista de um registro documental, porque ele é o registro de uma experiência... Se nós pensarmos, por exemplo, a situação em que está o mundo atualmente, uma situação de inquietude geral por causa de pandemia, todas essas coisas, olhar para essas paisagens é uma espécie de pausa e de regulação de uma certa paz de espírito,
que a gente pode estar vendo por meio disso. Porque, na verdade, depois eu passo a palavra para você, Patrícia, para você comentar um pouco, Esther, para a gente ficar mais num bate-papo. Mas o que a Esther está nos mostrando aqui? Como diria Merleau-Ponty, ela está pintando cor, luz e sombra. Tá? Não há pedra, não há água, não há nada. Há tinta, luz e sombra. Porque também eu nunca botei a mão na Pedra da Gávea, eu nunca botei a mão no Pão de Açúcar. No Pão de Açúcar é mentira, já botei sim. Mas, de qualquer maneira, quer dizer, quando eu vejo o Pão de Açúcar diariamente, quando eu entro pelo aterro, por exemplo, eu não vejo alguma coisa que é tátil, igual a pedra do Pão de Açúcar que está lá. Eu vejo luz e sombra. Tanto sim. É que de noite ele fica difícil de ser visto, porque a luz não me ajuda mais, entendeu? E quem tem essa capacidade, diz Merleau-Ponty, de representar luz e sombra, tá, que são as condições da possibilidade de você ver, são os pintores. O que a Esther nos dá é uma observação daquilo que nos permite a visibilidade. Luz e sombra. Sem luz e sem sombra não tem cor, não tem nada. E tudo isso que ela nos devolve em obra aqui passa exatamente por esse tipo de experiência. E isso tem a ver com quietude, sim. Com saber, sim. Eu não sei se Patrícia gostaria de falar algumas coisas também sobre essas paisagens. A gente está conversando, está começando a engrenar a conversa aqui. Daqui a pouco as coisas vão fluir de uma maneira mais livre, mais espontânea. Mas estamos passeando aí e vendo, enfim. É visivelmente uma paisagem que tem a ver com o lugar onde a gente vive, né? Sim. E a pincelada também, só para concluir, é uma pincelada seguinte, para concluir essa fase aqui da minha fala. A pintura renascentista, que está preocupada em registrar e documentar, né, Canaletto e paisagens urbanas e todas essas coisas, ela procurava ter uma pincelada que ocultava a sua origem de pincelada. E a pintura moderna, ao contrário, ela não vai se preocupar tanto com o registro da paisagem, com um documento realista, porque já foi inventada a fotografia. Então, agora, ele é o campo de exercício de quê? Dessa experimentação da pintura, dos seus próprios materiais, do exercício de luz e sombra. E a pintura da Esther retoma essas questões de uma maneira muito delicada, muito suave. Elas são lindas, essas pinturas. Realmente são muito bonitas. E se a gente olha de perto, né, o que é capim, o que são as coisas, são, na verdade, pinceladas de tinta, que a uma certa distância vão ganhando nitidez, como a própria paisagem ganha nitidez. Se eu colar meu olho, se aqui onde está o meu monitor estiver o Pão de Açúcar, eu não vou ver o Pão de Açúcar, eu preciso de uma distância, né? Então, distância, luz, sombra, materiais, tinta, são as coisas que fazem com que, da experiência de um artista, surja um trabalho e surja uma paisagem. Né? Patrícia, enfim, passo a bola para você. Boa parte dessas pinturas, né, em vários momentos eu vejo que, na realidade, são releituras daquilo que você vê, de fato, mas em alguns momentos são paisagens recriadas e reconstruídas dentro do seu próprio inconsciente, ou seja, vem do seu inconsciente. Certo, Esther? Sim, sim. São todas as paisagens. Algumas são paisagens que eu pintei no local, mas a maioria são paisagens que vão acontecendo. Dessa forma que eu estava explicando, que eu começo o trabalho e a gente não sabe onde que ele vai dar. Sim. Eu vejo que muito assim, dando uma leve filosofada, falando de quietude, falando de tempo presente, né? Nós estamos num momento em que o tempo, a gente não tem o domínio sobre o tempo, né? Mas a gente está vivendo um tempo muito oportuno, que aí eu vejo como um tempo de Kairos e não como um tempo de Cronos. E o tempo oportuno, ele nos dá essa possibilidade de mergulho para dentro, dessa quietude, dessa introspecção, e que
consequentemente, te dá como subsídios, como ferramenta para você expressar através dessas reconstruções e leituras pictóricas, né, aquilo que está, de fato, dentro de si, né? As suas pinceladas, em alguns momentos, como a gente estava falando hoje com o Fernando, ela, ao mesmo tempo que ela tem algumas pinceladas um pouco mais impressionistas, às vezes não. Então, acho que é muito, muito interessante, porque eu acho que uma exposição, independente dela ser virtual ou não, ela está criando uma experiência, e eu acho que essa experiência que está sendo criada é justamente uma experiência de um mergulho para dentro, né? Para dentro de si, de cada um de nós, para que tenha um respiro, né? uma oxigenada, através dessas questões de luz e sombra, desses desafios e desses caminhos que existe, você percorre entre o seu olhar, né, em relação ao cenário real, em alguns momentos, em algumas obras, e em alguns momentos, às vezes, cenários, cenas e realidades que você cria dentro do seu próprio, pensamento. Né? Sim. A questão do cenário, eu acho isso importante, porque a paisagem, se nós formos ver a paisagem no seu início, vamos botar como data de referência do início da paisagem, tá? Para não ficar em uma regressão infinita, a Renascença. A Renascença, ela, as primeiras paisagens são o lugar de cenas do Novo Testamento que eram, enfim, registradas no próprio planeta onde os santos, a vida santa, Maria, José, Jesus, etc., aconteceram. Porque antes, na Idade Média, o fundo era dourado, não tinha cena, eles viviam em outro mundo, não viveram por aqui. O lugar da santidade era o dourado, era o céu. Mas com Giotto, com Fra Angelico, eles descem a terra. E muito rapidamente eles descem a terra dos homens e não mais dos santos. Isso tem a ver com a Renascença. Lógico que tem. E ela inventou certos códigos que todo pintor que, enfim, elabora esse tipo de questão, sendo um pintor nascido no Ocidente e tudo isso, vai tratá-la de modo diferente, por exemplo, dos chineses. A paisagem chinesa é vertical. É uma montanha aqui, um templo mais acima, mais acima, mais acima, vai subindo. E no caso do Trabalho das Terras, ela retoma uma tradição, mas não quero dizer que ela retome uma tradição sendo tradicionalista no modo pelo qual ela ordena e cria o seu trabalho. Você mencionou muito bem que ela lembra um pouco certas referências da pintura do final do século XIX. O que não quer dizer, quando a gente faz esse tipo de observação, a gente não está dizendo que é uma pintura retrógrada do final do século XIX. Ao contrário, ela se referencia a partir disso, tá, para criar novas experiências. Experiências que já estão muito distantes, porque elas estão mediadas por conquistas óticas que, enfim, o mundo da fotografia, pela exploração de luz e sombra, fizeram, e tudo isso. Então, por exemplo, a luz é um elemento muito importante nessas paisagens das terras. A gente estava vendo uma paisagem onde a luz tem um poder de representação de quê? De uma vida interior, de uma psique muito mais forte do que alguma coisa que queira, enfim, ser realista. E, embora seja, é tão incrivelmente emanada do interior que ela se torna,
por esse aspecto, uma coisa que é familiar a todos nós. Ela não nos causa estranheza. Ela nos causa o quê? Admiração, a vontade de um estado de contemplação, porque a gente não tem muita chance de contemplação no mundo cotidiano de hoje. O Carlos Vergara uma vez disse para mim uma coisa que eu achei incrível, que disse assim: eu gosto do Rio de Janeiro, porque quando eu estou com bronca da cidade, eu fico de costas para ela porque eu estou olhando para a frente do mar, para a linha do horizonte. Quer dizer, você corta relações com a cidade porque você está de costas para ela, diante do horizonte. Isso tem a ver com quietude, né? A gente vive isso, isso é um privilégio, viver numa cidade à beira-mar, porque a gente tem essa experiência do significado do horizonte. O horizonte, quando eu falo, não é o horizonte que você vê da praia, que é aquela linha que não existe, ficcional. O horizonte que eu falo é uma espécie de observação de superfície. O que eu estou vendo nessa pintura aqui é, enfim, com montanhas, com tudo, não é uma coisa plana, com uma linha do horizonte oceânico, mas é, eu falo de superfície no sentido de, né, uma fronteira entre o que é nosso, o nosso planeta, o lugar das nossas vivências, o lugar dos nossos afetos, o lugar dos nossos temores, o lugar dos nossos desafetos, com alguma coisa que passa para a esfera da luz, da emanação da luz e, enfim, de seus efeitos sobre quem passei aqui, né? Então, é uma compreensão de paisagem que não tem, por exemplo, uma pincelada. A pincelada, por exemplo, das terras, não é impressionista. Ela não justapõe cores puras uma ao lado da outra. Ela mistura essas cores. Tá? Ela está muito mais sob o domínio de um aquarelamento, de uma paleta de aquarelamento, do que uma paleta de, enfim, dispor lado a lado cores puras a serem fundidas na retina. Isso é uma ideia que se tem, no final do século XIX, como uma coisa moderna. A paisagem impressionista, a natureza morta impressionista, era uma arte sem tema. Ou você prestava atenção para essas coisas, ou não prestava. Aqui é outra coisa. Aqui eu estou vendo luz, sombra, apresentada de uma maneira, às vezes mais marcada pela pincelada, mas muitas vezes difusa, como é a experiência que a gente tem quando a gente está com a quietude suficiente para observar as coisas que acontecem conosco na nossa vida. Essa pintura, por exemplo, é linda, né? Enfim, tem uma luz que vem mostrando para nós claramente o que é horizonte, o que é quietude e o que é reflexo, o que está embaixo. Há uma duplicação, por exemplo, nessa paisagem, vamos dizer assim, entre o que vem do alto e o que é refletido embaixo. E é curioso também o fato da Esther escolher alguns formatos, muitos dos formatos do trabalho dela, sejam quadrados, porque a paisagem, em sua tradição histórica, era sempre retangular. Sempre retangular. O quadrado, como suporte de uma experiência de paisagem, tem muito mais a ver com o foco de quem vê do que a preocupação em recriar uma coisa que você está refazendo de alguma maneira através do retângulo, né? E não tem problema nenhum nisso, senão os chineses não usariam o retângulo vertical para fazer as suas paisagens. Então, o que você acha disso, Esther? É um delírio meu? Eu concordo, eu olho muito os pintores chineses, eu gosto muito da arte oriental, e eu acho que eu tenho influência disso, desse olhar, né, dessa visão de paisagem. Eu acho que passa por aí também o olhar. Não, sem dúvida, o olhar tá embebido de questões que são questões da história da pintura, vamos dizer assim. Você é, na verdade, uma pintora. Claro que eu vi que você tem aquarelas aí e outras coisas, mas, na verdade, quer dizer, a sua pintura, ela é de paisagem porque é pintura. Não é uma pintora de paisagem. Não. É o contrário. É o contrário. É o contrário, exatamente. É o lugar do exercício
da libertação da pintura até para o abstracionismo. Se a gente for ver, não estou dizendo que tenha que ser abstrato ou não abstrato, por exemplo, essa pincelada aí dessa pintura não tem nada a ver com o impressionismo, ela é uma outra coisa. Sim. Ela é um mar de luz, de as bordas do... É até um absurdo eu estar dizendo isso, dizer as bordas das nuvens, mas é a maneira que a gente tem de designar, porque isso não é uma nuvem, isso não é um cachimbo. Sabe? Como dizia o Matisse, isso não é uma nuvem. Mas, para efeito de comentário aqui, podemos falar dessa maneira. Mas, na verdade, quer dizer, a pintura de Mondrian, por exemplo. Por que o Mondrian tem muitas obras que são quadradas, esse formato quadrado? Basta ver, qualquer Wikipedia mostra para a gente que o neoplasticismo, a estrutura de verticais e horizontais escritas num catálogo, num quadrado, desculpe, elas têm a ver com o seguinte, elas têm a ver com a abstração de uma árvore. Nunca eu posso imaginar o Mondrian dando um conselho para um jovem discípulo, dizer assim, pinte uma árvore. Porque ele chegou às verticais e horizontais, por isso é que a inquietude da diagonal o perturbou tanto, no caso do Theodor Busbury, chegou aqui pintando árvore. E é o processo dele, porque, na verdade, cada artista tem o seu processo. Por isso é que essa evocação, pela Patrícia, desculpe, do inconsciente, ela tem a ver justamente com essa experiência de cada um. Quer dizer, como o artista consegue, criando, a partir de suas mitologias individuais, né, formar questões que às vezes são compartilhadas com outros ismos, com outros movimentos, como foram as vanguardas modernas. Hoje em dia, cada artista, cada pintor tem a obrigação de ter suas próprias questões e tudo isso. Como é que isso se dá, né? A partir de uma experiência individual? Como é que uma experiência tão profunda, tão importante para uma pessoa, no caso a Esther, nós estamos falando do trabalho dela, pode se tornar uma coisa que escape ao tão importante para ela e se torna importante para muita gente, ou seja, deixe de ser expressão pessoal para se tornar, por exemplo, cultura. Por que que uma coisa que tem tanto a ver com um processo individual, ela se torna cultura? É porque em algum momento há uma torção aí, que o que era de um passa a ser de todos, ou pelo menos parte significativa de todos. E o reconhecimento de um artista vem justamente dessa operação. Isso é uma coisa que eu não vou dizer que é mágica, porque mágico é muito pouco para esse tipo de coisa. Isso é uma coisa da nossa própria condição, talvez. E a arte, no fundo, talvez tenha a ver com isso, com esse tipo de questão. Entendeu? Então, é mais ou menos isso que essas coisas estão evocando. Eu acho que seria bom a gente dar mais uma passeada aí para ver. Sim. Mais. Sim. Mas essas aqui são mais abstratas. Assim. Essa aqui me lembra muito essas referências chinesas, Esther, que você... Sim. Né? É que um pintor como Guignard tem também, né? Você vê a pintura. Sim. De Guignard, é uma pintura. Exato. Cheia dessas referências. Parece que ele está diante do... Parece que Ouro Preto é um edifício de 10 andares de casaria. Vai subindo. E não deixa de ser Minas Gerais, mesmo assim. Engraçado isso. Como é que ele consegue isso? Né? Ele é o artista. Né? Mas essa paisagem aí, sobretudo a menor... A menor não, é embaixo. É de baixo. Ela tem a ver demais com essa questão chinesa. E sim, elas quase juntas compõem uma paisagem só, mesmo que a Esther não tenha pensado. Você pensou fazer uma paisagem dupla articulada fazendo essas duas coisas? Tinha pensado, sim. Elas foram feitas juntas. Então, mas basta ter um pouco, olhar com um pouco de atenção para ver que elas são uma coisa só. Seja pela cor, seja pelo formato, mas seja também pelo tipo de ocupação do espaço. O curioso, né, e isso eu acho super bacana você ter feito, é que numa visão mais
a reboque do que se vê realmente no mundo da natureza, a verde, provavelmente, a de cima, teria que estar embaixo, porque ela é só horizonte. A de cima seria uma continuação dela mais para cima, porque continua subindo. Né? E, no entanto, essa quebra não quebra a ideia de que nós estamos vendo uma coisa só. A paisagem, de jeito nenhum, a pintura. Né? Eu acho que isso é uma coisa importante aí para a gente pensar. Toda a experiência da arte, a gente tem que procurar ver não o que ela representa, não o tema dessa obra. Né? Porque uma obra tem vários temas, tem várias maneiras de poder ser contemplada. Aliás, a sua obra é uma obra que traz o problema da contemplação atualizado. Hoje em dia, a contemplação não é necessariamente aquilo que um artista quer produzir com o seu trabalho. É numa fase de arte política, etc., as questões são outras. Né? Mas a contemplação faz parte da história disso. Né? E contemplar também é uma possibilidade de você produzir arte, sobretudo se a gente está falando de pintura, porque aí o tema da pintura, é a própria história da pintura. Sim, sim. Né? Qual é o tema do seu trabalho? É a pintura. E a pintura é um tema ou é um meio? É os dois. Uma pintura não é só uma mídia. É um ponto de pensar. O quê? É os dois. Isso é muito interessante de pensar, porque é os dois, né? No... Claro que sim. E a coisa interessante é que a questão pictórica é que leva para os caminhos, né? Como eu não tenho nada preparado antes de começar o processo é que me leva ao caminho. E é muito surpreendente, né? Isso que é o grande mistério, né? do processo de criação. Né? E é um mistério que se consubstancia na obra, que Sim. pode ser revista e relida daqui a alguns anos, algumas décadas, algum tempo, de uma maneira muito diferente daquela que nós estamos conseguindo fazer aqui no momento. Isso aqui é um barato. Né? Eu tenho tido muito, porque essa coisa de qual foi a intenção do artista. A intenção do artista é importantíssima. A necessidade que ele tem de produzir uma obra é importantíssima. Mas ninguém pode supor que o Freud, por exemplo, quando interpreta... O Freud não, ao contrário, eu inverti o meu exemplo. O Leonardo da Vinci pensou em Freud quando fez Lebe e o Cisne. Simplesmente ele teria que esperar 300, quase 400 anos para surgir a psicanálise e a leitura de Freud fazer sentido. Porque se aquilo tivesse sido escrito no século XVIII, esse cara é doido, está dizendo uma coisa que não faz sentido. Porque não existia inconsciente na época de Leonardo da Vinci enquanto hipótese de compreensão da condição humana. Sim. E, no entanto, o Freud consegue soprar sobre esse trabalho um novo sentido. Se eu dissesse assim, esse tema Lebe e o Cisne é um tema da mitologia grega e não sei o quê, é também... Quando se discute um pouco, que é um problema muito, muito, muito complexo e não é fácil dizer, mas o senso comum gosta de falar de eternidade da arte. A eternidade, eu acho que tem a ver com a sua possibilidade de atualização, de releitura permanente, de reinterpretação permanente. Isso é que eu acho é importante a gente frisar aqui. Porque, hoje em dia, de novo, a questão do tema voltou a ter uma importância crucial. Não que eu ache que isso seja um erro, isso é uma necessidade da nossa época, né? Sem dúvida nenhuma. Mas não se pode secar as possibilidades de aproximação que cada pessoa tem e o entendimento que cada pessoa possa ter no sentido de contribuir para acrescentar a essa obra alguma coisa, se ela não tem a disponibilidade de construir a sua leitura e a sua interpretação com uma das janelas possíveis. Estou falando isso e estou vendo ali. O quadrado é um espaço antipaisagístico, mas é uma presença constante. É claro que isso tem um significado. Né? Talvez um enquadramento que tem mais a ver com as mídias atuais. Você está fazendo uma coisa de pintura,
mas o quadrado é realmente uma aspiração de um mundo onde, por exemplo, você tem coisas que são mais fáceis de você postar com o quadrado. Pode ser que você não tenha conscientemente pensado nisso, mas são imagens talhadas para Instagram também, porque elas são quadradas. O retângulo é um inferno quando você quer postar. Nós estamos em um momento em que todos estamos no seu quadrado, né? É um momento que, por exemplo, eu vejo como janelas, né? Essas obras, em um momento em que a gente está trancado dentro de casa, sem poder contemplar de uma forma mais à vontade a natureza ao nosso redor, né? Não só a natureza, mas as paisagens. Em alguns momentos, por exemplo, eu vejo a proximidade e distanciamento do olhar dela, que às vezes ela pega um detalhe de uma árvore, de um tronco, que às vezes ou é de alguma paisagem no mundo real e que ela capturou através do olhar dela muito apurado, ou de fato algo que ela recriou, e ela faz expressa isso, essa releitura pictórica na obra. E eu acho muito interessante justamente por isso, porque além de estar proporcionando um momento em que puxa o espectador, né, para introspecção, para quietude e tal, ela cria novos horizontes através de pinturas que são, na realidade, como se fossem janelas, né? É isso. Como uma... Janelas de edifícios recentes. Porque os edifícios antigos tinham janelas retangulares. Sim. Tinham janelas retangulares. Se isso tem significado ou não, pode ter. É só fundar essa argumentação de uma maneira consistente, que você olha, por exemplo, os edifícios da Barra da Tijuca, muitas das janelas são todas quadradas, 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 entendeu? Você olha os edifícios de Copacabana, as janelas são retangulares, retangulares, enfim. São coisas que a gente não percebe, mas fazem parte de um grande território semântico, entendeu? Onde todas as coisas olhadas, elas passam a significar de uma maneira... É, na verdade, um grande jogo, né? Que a gente tem diante de uma obra de arte, no sentido de, na quietude desse jogo, você especular sobre um monte de coisas que tem interesse, né? Enfim, tem uma pintura ali que está... Chega mais para cá, Patrícia, por gentileza. Não, a anterior, que está cortada ao meio. Não, a outra, que vem antes dela. Essa? A esquerda. Da esquerda. São todas elas. Essa aí. Só queria dar uma olhada nela. Tá. Siga mais. Pronto. E essa sequer tem muito horizonte, né? Tem certas coisas que a Esther pinta que o horizonte é muito mais uma perspectiva, não no sentido pictórico, mas de uma possibilidade do que é um horizonte de fato, porque ele tem uma série de coisas que se interpõem entre essa linha do horizonte e o espaço que ele cria a partir desse tipo de recriação do que seria o espaço, enfim, de uma quietude que, de bucólica, nesse caso, não tem nada. À noite isso deve ser meio fantasmagórico, mas não tem problema nenhum. Tem muita gente que convive bem com isso. Não, mas enfim. Esté, você teria alguma coisa a comentar sobre isso que a gente está falando? Você acha que a gente Essa coisa das raízes, para mim, significa bastante. É uma coisa assim que eu busquei para uma sensação de enraizamento mesmo, no momento que eu estava querendo, estava com necessidade, e eu comecei a trabalhar muito essa coisa das raízes, e foi muito significativo para mim. Me ajudou muito, assim, trabalhar as raízes, e de onde que a gente vem, enfim. Foi muito bom, foi muito interessante. Quer dizer, você está falando de raízes não só
no sentido concreto de uma raiz, mas está falando de raízes culturais, étnicas, é isso também? Isso. Exatamente. E também com as raízes, da jardinagem, por exemplo. Sim, também. Os jardins estão sempre muito presentes, né, na minha realidade, né? Porque é sempre uma forma de pensar, uma realidade muito próxima, porque eu, enfim, estou muito mergulhada nesse universo de jardins, das flores. Então, enfim, é uma área que eu me sinto assim, muito confortável, muito à vontade. Né? Uhum. Patrícia, eu tenho a impressão que você ia dizer uma coisa e eu atropelei. Não, eu estava... Você meio que complementou, era mais ou menos basicamente isso mesmo que vocês estão falando, da questão da proximidade. Por exemplo, tem hora que ela olha micro, ou seja, daquilo que é muito próximo, das raízes, que não necessariamente é um horizonte, mas é um recorte do olhar mais direcionado. Em outros momentos é a distância, né? O horizonte... numa paisagem como com as montanhas, com a cachoeira e tal. Tem uma pergunta aqui, Fé, posso dizer para poder você responder? Claro. Vamos lá. Da Chaja... Enfim. Espera que a tudo dos quadros correspondeu no momento da criação com o movimento externo. Não, foi uma coisa assim que eu sempre trabalhei, sempre busquei, por acaso, esse momento, a gente está mais recolhido todos, estamos recolhidos Coincidiu, sim, coincidiu. Não foi um trabalho que eu fiz durante esse período, é anterior. Foi um trabalho que foi feito anterior, né? E aí acabou coincidindo, inclusive a gente ia abrir a exposição antes, até em março. Isso. Né? E aí aconteceu essa situação toda em que nós estamos vivendo, em que todos temos que ficar, de fato, muito mais internalizados, não só fisicamente, mas como... uma questão de reflexão de momento, né, em que a gente está vivendo. E inclusive, a quietude da exposição calhou com a quietude em que o momento nos provoca, né, a nos estarmos muito mais quietos e refletindo sobre mudanças de todos os tipos de paradigma de vida, de mudanças de propósito, enfim. Sim. Então, eu tenho quadros de 2018, 2019 e 2020 nessa mostra. E é engraçado essa coisa que essa pergunta suscitou agora, porque, veja bem, não é porque existe a pandemia... Tá, que você fatalmente tem que ter se baseado nela para manifestar o que você está manifestando. Sim. Se não existisse a pandemia, você encontraria um ponto de conexão temática entre o seu trabalho e alguma coisa que não é pandêmica. Então, às vezes, eu tenho a impressão que o tema, às vezes, quem escolhe é a realidade depois que a coisa já está feita. Ou seja... Sim. O que é uma pista para a gente ver assim, como a realidade, né, influencia e persegue a sua compreensão se conectando com um tema que não existia. É aquilo que eu falei do Freud. Né? Sim. O significado vem depois. Leonardo da Vinci, claro. A psicanálise conseguiu
fazer com que, nesse momento, o Freud revivesse 300, o Leonardo revivesse 300 anos depois, sei lá quantos, exatamente quantos anos são. Então, na verdade, o tema, muitas vezes, não é o artista que propõe, é a realidade que se encontra com aquilo que ele propôs e vira o tema. Por isso é que a gente tem que ter uma certa sutileza na interpretação da obra de arte, tudo isso, para não, enfim, se antecipar numa certa inquietude semântica, né, para explicar dessa ou daquela maneira alguma coisa. Isso é uma coisa importante, porque o bacana, eu acho, da obra de arte é que ela tem a disponibilidade para, de repente, se conectar com temas que não estavam explicitamente na intenção de quem fez, mas estavam nas antenas de quem fez, talvez, de uma certa medida. Então, é um encontro entre realidade e temática. Mesmo quando você deliberadamente não quer ter essa temática, por exemplo, toda a natureza morta... E temática. Mesmo quando você deliberadamente não quer ter essa temática, por exemplo, toda a natureza morta... Olha aí. A gravação está dando um exemplo aí. Ela está tá inventando um tema para mim depois. Né? Olha aí. É um eco. Não, acho que é uma gravação que está soltando. Felipe. Tem alguma questão a mais? A gente sabe disso? De alguém que queira colocar alguma coisa? Alguém mais quer perguntar alguma coisa? Aproveitar que nós estamos aqui. Não sei se está sendo visível. O Felipe está vendo. A Cíntia. Obrigada, Cíntia. Felipe está procurando aí, né? Eu vejo a realidade, a vivência compondo um trabalho com a intenção de quem a vê. Sim. Mais alguma coisa? Enfim, Esther, você tem alguma declaração que você queira fazer, ainda que você acha que nós não tenhamos dado conta no nesse processo? Não, agradecer muito, muito todo mundo que está aqui. Eu te agradecer demais, Fernando. Agradecer para a Patrícia. Vocês foram ótimos, maravilhosos. Estão me vendo aí também? Ah, tá. Ok, voltei. Foi muito legal esse processo. Foi confuso, mas acabou dando super certo. Fiquei muito feliz. E aí, se vocês tiverem vontade de dar uma olhada mais nas obras, vocês podem acessar meu site, www.esterbonder.com. Isso. E lá, se vocês quiserem dar mais uma olhadinha nas obras, ou entrar em contato comigo, que eu posso levar as obras para vocês verem. É isso. Obrigada. Vocês estão me vendo, então, né? Sim. Ah, sim. Que teve um momento aqui que teve uma queda, que eu não acho que foi a internet. Sim. É, acho que foi a internet. Foi o tema que não gostou do que eu disse e protestou. Não, imagina. Nesse momento que a gente está vivendo, está todo mundo com live, então tem hora que a internet não aguenta também, né? Esse horário não é mais comum. Isso. Fernando, a palavra, mais alguma coisa para falar, meu querido? Não, eu tentei, né? Só começar a especular, pensar. O que eu acho interessante é que, à medida em que você vai se enfronhando com a experiência que o trabalho proporciona, né? E que eu acho, como eu comecei dizendo, que a ideia de quietude é uma ideia fundamental, né? A quietude tem a ver com a contemplação, a inquietude tem a ver com, por exemplo, uma arte mais política e tudo isso. Todas as possibilidades estão aí, né? Mas à medida em que você vai se enfronhando
com aquilo que o trabalho nos traz, vão surgindo coisas, porque os frutos da quietude, como bem o nome sugere, eles não são necessariamente exibicionistas, ao contrário. A quietude é uma coisa que você recolhe. Então, falar sobre a quietude, mesmo na esfera, no âmbito de uma exposição, numa certa medida, enfim, atropelando um pouco o processo que a exposição te propõe. Mas é importante que se fale, eu não estou dizendo que é inútil, ao contrário, é importante. Mas a quietude é sempre uma relação de poucos com muito, e não ao contrário. Não de muitos com muitos. Né? Sim. Então, acho que isso é uma coisa que a gente não tem. Olha só, agora as pessoas estão desinibindo. Enfim, sempre paisagens. Sempre paisagens. Sempre paisagens. Mesmo numa época que eu pintava mais, não fazia nada muito figurativo, fazia coisas mais abstratas, sempre as pessoas viam paisagens. Sempre você conseguia chegar em paisagens, mesmo na abstração. São paisagens abstratas, né? Beto, totalmente. A intuição entra totalmente. Eu começo a pintar sem saber para onde que eu vou. O resultado se dá realmente no processo. É uma coisa realmente intuitiva e vão surgindo caminhos que eu não sei nem explicar muito bem quais são. Acho que é um jogo, né? É um jogo entre você ter uma ação, uma expressão, e a própria obra vai dialogando com você e respondendo, e você vai percorrendo o caminho. É um diálogo entre você, a obra, a tinta, o pensamento, a intuição. Aí sim, são muitas vozes aí, muitos silêncios também. Sim. Expresso através das pinceladas, né? Sim. É isso. Diga, Fernando. Obrigado pela oportunidade de participar, enfim, dessa live, de poder me deter sobre o seu trabalho. Nós nos conhecemos no Parque Laje, desde sempre, com a Anabela Geiger, né, juntos. Anabela Geiger é muito amiga. A Miriam está perguntando. As perguntas. Miriam, minha amiga querida. As pessoas estão se empolgando agora, hein, na reta final. Para as paisagens da Esther e da Faiga. A Faiga era muito minha amiga, muito, muito querida. Olha, Miriam, obrigado pela sua contribuição. Depois que ela foi feita, eu concordo plenamente com você, mas não tinha me ocorrido isso. É verdade. Tá entendendo? Olha só como é que a quietude leva as pessoas a conclusões diferentes. Miriam é minha amiga desde que nós éramos, assim, adolescentes, é mentira, mas jovens. Né? E a Miriam é uma pessoa muito, muito delicada, muito perspicaz. E ela pegou isso mesmo, há uma delicadeza no tratamento da sua pintura, que me faz lembrar a Faiga na sua sutileza. Tudo isso. Faiga estaria fazendo 100 anos agora, né? Isso. Agora em 2020, né? Não sei se agora, por essa época do ano. Beijo, Miriam. Ao mesmo tempo que tem uma delicadeza, tem uma potência, também com uma certa fragilidade, mas também tem uma força nessa fragilidade, né? Então, esse trabalho, por exemplo, dessa obra aqui, Paisagem Gelada, isso foi algo que você vivenciou mesmo ou foi algo... Não, isso também, assim, surgiu. Assim, surgiu. Não sei explicar como. Não, isso não é uma... Isso é uma paisagem que vem da intuição mesmo.
Ela vai surgindo no fazer, que é esse o meu processo. Não tem um planejamento muito elaborado do resultado, né? Tem um... Zero planejamento. É assim, quer dizer, eu tenho intenção de fazer, quer dizer, uma vontade, mas o resultado se dá no processo. É assim que acontece. Isso é visível, por exemplo, apareceu uma obra, agora já passou, talvez, uma Qual? Pintura de um vermelha que tem um tronco na frente. Espera aí, deixa eu chegar nela lá. O tronco das árvores? Tá, as árvores, no primeiro plano, num quadrado. Espera aí que eu vou chegar lá. Ah, tem uma que acho que você também não chegou, Patrícia. Essa do meio aí, ó, do meio é essa aqui. A do meio dessa parede aí. A outra. Pronto, está à esquerda dessa. Isso, vem. Aí. Por exemplo, esse grafismo preto aqui embaixo, isso não foi planejado. Não, essa especificamente é uma árvore que é super próxima do meu ateliê. É o Flamboyant. E a gente vê um Xin, que é uma letra... Até o nome desse quadro é Xin, porque a gente vê um Xin nesses galhos. Agora, esse preto realmente dá uma sensação de horizonte, não é? E foi uma coisa também não planejada. Sim, mas... e sem ele, a composição não teria a força que tem. Ó. É só tapar aqui... Esse traço aí, toda a vermelha ficaria gratuita. Então, veja, isso não foi planejado, mas isso foi, numa certa medida, imposto ao teu olhar pela própria pintura. Sim. Entendeu? Então, nem tudo... Não adiantaria você ter feito um estudo e pintado esse traço no estudo, porque talvez ele não funcionasse na pintura como tal. E, no entanto, aqui ele funciona. Então... Porque tem vários traços aqui. Nós temos, basicamente, três traços. Um à esquerda, que é a sombra do primeiro galho, um central, um em cima e um terceiro que faltava para completar uma espécie de abertura que, se não, como pintura, não como galho, não como... Como é o nome da letra? Xin. Nenhuma dessas questões são impositivas além da necessidade de faltar alguma coisa que você, botando, resolveu o quadro. Sim. Então, isso é processo. Sim. Né? Isso é visível nesse quadro aí. Esse tracinho é fundamental. Uhum. Sem ele, toda aquela área triangular que está à direita do quadro seria uma área gratuita, seria simplesmente um fundo. Uhum. Esse tracinho transforma uma coisa que seria um fundo numa parte ativa da sua composição. Uhum. Você só chegou a fazer. Sim. Olha, provavelmente vai cair, porque a gente já chegou no tempo aqui, mas aí a gente volta e qualquer coisa continua e encerra, se for o caso. Tá bom? Mas eu acho assim, que alguém mais tem alguma pergunta, tem vontade de falar alguma coisa? Eu acho que a gente já passou... pela exposição toda, né? É como lida com os títulos das obras. Ah, é uma coisa que também tem que intuir. É super difícil, dar o título é sempre uma coisa difícil. Nós não vimos, sabe o que nós não vimos? As paisagens urbanas, duas, seria o caso só de uma. Sim. Aquela lá atrás também, vermelha, a gente não chegou perto. Vamos chegar então, peraí. E as paisagens também que eu queria mostrar. Sim. Olha, essa aqui, né, que a gente não chegou mais. Uhum. Convicto, mas é como uma... Uma grande falha, né, na topografia, né? Aí tem águas caindo e o céu se misturando. Eu gosto desse trabalho.
E as paisagens... E as noturnas. Urbano noturnas, que são as únicas que tem aí. Sim, vamos lá, Elva, espera aí. Eu acho que elas estão num corredor. Espera aí. Aqui, você vai por ali, não, aqui em frente. Espera aí. Ah, tá. Já sei onde ela está. Não, Patrícia, tá é atrás dessa parede, do lado esquerdo. Não. Do lado de trás, né, dessa parede. Do lado de trás, Patrícia. Dessa parede à esquerda. Essa parede à esquerda, não. Essa parede à esquerda tem uma parede atrás, tem um espaço atrás. Peraí, deixa eu fazer uma coisa aqui. Vou voltar do início. Não, acabou de passar à esquerda. Vira para a esquerda. Aí agora aqui eu viro para a esquerda. Um corredor aqui. Não, vira para a esquerda. Sim? Isso. Aqui não tem. Aí, peraí. Peraí, ele não está virando. Problemas tecnológicos. É uma direção. Quem quiser brincar com esse 3D e tudo mais, no site tem, tá? Pode. Isso. Onde, Esther? Não estou achando aqui. Aqui, do lado desse quadro azul, entre o azul e rosa, aqui à esquerda, não tem um corredor? Tem... Já passou? Assim. Não, está aí atrás, ó, nessa entrada que tem aí. Aí, nessa entrada. Nesse portal. Entra nesse portal, isso. Não, aqui não. Porque aqui não... Espera aí. Bom. Enfim, mas tudo bem. Vira para a esquerda ou para a direita, Esther? Aqui. Eu não estou conseguindo... Você quer... Eu não sei. Agora eu já não sei mais. Eu achava que ali. Olha, aqui, ó. Vamos vir aqui. E não. Vamos achar. Aí vai em frente. É, eu acho que tem uma passagem ali. Sim. Não, aqui vai para um lugar. Aqui a gente vai para o lado de fora. Não sei. Espera aí. Aqui a gente vira para um outro lado. Bom. Não, está aqui. Fernando Brum, parabéns pela live. Sempre bom ver os meus artigos mais importantes de dizer que eu sou um pouco. Não. Verdade. Espera aí. Está achando, Patrícia? Não, achei... tá. Não estão por aqui. Bom. Bom, não está por aqui. Na parte de cima tem esses amarelinhos que a gente não chegou perto, em frente. É aí, vamos aqui, ó. Subir aí, na esquerda. Na esquerda tem esses menores. Opa, peraí. E esse. Tem os outros menores. Pronto. Costa e o repouso. Isso. E tem os menorzinhos, e eu acho que nesse corredor é que estão os noturnos, que o Fernando queria mostrar. É, mas são nesse... noturnos e urbanos, são diferentes, né? São um pouco diferentes, sim. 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 São bem bonitos. Eu posso achar eles aqui, peraí. Através de... Já está lá no site, não está? Está no site. Acho que quem quiser ver pode entrar. Espera aí que eu vou fazer uma... Se tem obras em preto e branco, sim. Essas paisagens que eu estou falando, numa certa medida, são... Essas paisagens...
Essas paisagens são noturnas, elas são bem preto e branco, sim. Eu tenho até um trabalho em preto e branco que está na capa de um dos livros do Newton. Que é em preto e branco. Tudo bem. Não tem problema, Patrícia. Quem quiser, dá uma olhadinha no site, né? Tá bom. Estou achando aqui, ó. Tudo bem. Eu acho que mostrar a foto talvez seria melhor. Eu mostro logo, se você sabe da foto. Acho que a fotografia vai ser mais rápida de achar. Porque eles são realmente muito diferentes desses. Eles são muito bonitos. É uma outra proposta, né? É. É uma nova porta que foi aberta ali. Não sei quando foi feito exatamente, mas é bem bonito. Aqui. É. Não, tudo bem, Patrícia, não tem problema. Então, a gente queria super agradecer a todo mundo que ficou aqui e que pôde ver a exposição. Fiquei super feliz de vocês estarem conhecendo o meu trabalho. E queria agradecer o Fernando e a Patrícia muito também. E, enfim, tudo de bom para vocês. Obrigada, viu? Para você também. Obrigada, Fernando. Sim. Olha, obrigada por tudo, Esther, Fernando. Acho que foi uma experiência muito... É uma honra, né, estar fazendo esse trabalho com vocês. Foi muito gratificante, muito feliz, né? E, enfim... Só agradecer e obrigada aí por tudo e pelo trabalho, que foi maravilhoso fazer esse trabalho, essa curadoria, toda essa vivência, essa experiência, esse processo, acompanhar de perto, idealizar, pensar, lidar com os momentos tensos também, de vai abrir, não vai abrir, pandemia, não tem, com pandemia, sem pandemia. Mas nós fomos bem fortes, muito forte, o resultado está muito bonito, isso aqui importa. Isso. Obrigada. Tchau. Ai.